Bendito seja o Pai, bendito seja o Filho, bendito seja o Espírito Santo de Deus. Ao nome de Jesus, honra, glória, louvor e toda a sabedoria. Ele é o Deus da nossa vida e nós o amamos. Ele é o Deus dos nossos pais e por isso nós o bendizemos. Ele é o Deus da igreja. Ele é o Verbo que se fez carne e habitou entre nós. E vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. É no nome dele que eu estou começando essa live. Nome sobre todo nome. Nome que faz os demônios estremecerem. Nome que quebra as cadeias. Nome que cura as enfermidades, nome que desata os nós, que abre o entendimento, glória ao nome de Jesus. O meu boa noite para vocês vai ser um texto bíblico, ok? Eu vou dar boa noite dizendo assim, Salmos de número 119, versículo 92, King James atualizada. Se a tua lei não fosse o meu maior prazer, o sofrimento já teria me consumido. Eu vou repetir, quero ver se tem gente que se identifica com isso aí. Se a tua lei não fosse o meu maior prazer, o sofrimento, já teria me consumido. Ainda bem que a Bíblia é o nosso maior prazer. Sejam bem-vindos à nossa aula exclusiva. A nossa aula exclusiva, os três pilares da profundidade bíblica. Os três pilares da profundidade bíblica. Eu queria ter escrito isso no início, mas eu estava tão compenetrada no início da aula e também orei com meu pai, meu pastor. E depois orei com meu marido, meu pastor, e aí esqueci. Mas eu vou escrever agora aqui, porque para mim é muito importante. Porque aí quem chega depois não tem dúvidas sobre o que a gente está conversando, o que a gente está falando e o tema da nossa aula. Pode ser assim? Acabei de publicar, agora eu vou fixar. Peraí. Fixei, agora eu tô em paz pra gente começar. E eu quero começar perguntando para esse pessoal lindo, poderoso em Deus. De onde você está com a gente agora? De onde você está com a gente agora? Vou pedir para o Leomar, meu amado esposo, avisar o pessoal da equipe que não entrou no YouTube ainda. O pessoal está falando aqui. E aí a gente vai avisar esse pessoal que a galerinha do YouTube que não tem Instagram conseguiu mandar recado para cá que ainda não chegou lá. Começou Petrolina, Pernambuco, Aracati, Ceará, Ribeirão Preto, São Paulo, Pernambuco, Rio de Janeiro. Minervina Confresa é um nome. Ah, tá. Minervina é o seu nome? Confresa? Ok. Angra dos Reis, Mogi das Cruzes, Campo dos Goytacazes, Maranhão, Macaé. Eu não vou conseguir ler tudo, mas vamos celebrando isso, tá bom? E se aí se aparecer alguém da sua cidade, você vai e sinaliza e fala, ó, a mesma cidade que eu, Araguaína, Tocantins, Santa Cruz da Serra, São Francisco de Itabapoana, Blumenau. Vamos lá. Não. É agora que
Abolição, Rio de Janeiro. Maceió. Uau! Piauí, Cajuína, gente. Ipatinga, Açu, Brasília. São João de Meriti, Picos, Piauí. Pessoal de Salvador, Bahia, pedindo alô. Alô pro Nordeste. Que bom receber todos vocês aqui. E esse tempo com vocês tem sido muito proveitoso para mim. Sempre. A Maratona da Totalidade Bíblica foi uma bênção para minha vida. E tá sendo uma bênção para minha vida estar com vocês aqui também essa noite. Complexo do Alemão, Rio de Janeiro, merece um alô ultra especial, porque são nossos vizinhos, né? Queimados está aí a alguns quilômetros de distância do Complexo do Alemão. E eu já tive a alegria de ministrar lá algumas vezes, inclusive foi no Complexo do Alemão, propriamente no Alvorada, que eu conheci a Fernanda Spolodoro, e depois conheci o Congresso de Moradores de Rua, e tanta coisa boa aconteceu. Gente querida, enquanto vocês estão aí dizendo de onde estão, de onde assistem a nossa live, eu agora vou pedir uma outra ação que eu considero super importante. É a hora de nós subirmos aqui uma hashtag. Eu sou da turma da palavra. Eu sou da turma da palavra. Hashtag eu sou da turma da palavra, porque eu sou da turma da palavra. Eleomar, meu marido, é da turma da palavra. Quem mais aqui pode subir a hashtag eu sou? Da turma da palavra. Começou. Eu quero que esta noite, em nome de Jesus, você perdoe todas as vezes que eu fizer assim, porque isso é rinite. Mas eu gostaria que esta noite, em nome de Jesus, você aumentasse as suas expectativas para o que Deus quer realizar hoje aqui. Porque eu sei que o que Deus quer realizar hoje aqui é especial. O que Deus quer realizar hoje aqui é grande. O que Deus quer realizar hoje aqui é marcante. Eu quero te dar algumas dicas importantes. Importantes. Para que você tenha um aproveitamento nessa aula. Talvez você seja já uma aluna, um aluno. Talvez você seja alguém que sempre quis participar de uma aula, né? Como professor da Bíblia, como a professora da Bíblia. E você nunca tenha tido essa oportunidade, você está tendo agora. Mas para você ter um maior aproveitamento, você precisa entender o que eu vou dizer nesse momento. As dicas que eu tenho para te dar, a primeira é, assista essa aula em um ambiente em que você não vai ser interrompido. Aonde você não vai parar por causa das distrações. Essas dicas aqui foram construídas, tá? Por especialistas. Especialistas quando o assunto são aulas online. Você precisa estar em um ambiente onde você não será interrompido. Onde você vai diminuir ao máximo as distrações. 2. Pegue uma folha, ok? Uma folha ou um caderno junto com uma caneta. Cadê a turma do papel e da caneta? E anote os principais aprendizados que você vai ter hoje aqui. Os principais. Inclusive, esse barulho que vocês ouviram agora, de uma coisa caindo, é Eleomar pegando o bloco e a caneta dele.
Porque ele está levando isso aqui a sério. Porque ele sabe que eu levo isso aqui a sério. Terceira dica. Não perca o foco. Por quê? Porque às vezes a gente começa bem, mas perde o foco depois. Não perca o foco. Permaneça concentrado. Não perca nada do que vai ser dito aqui. Quatro, gente. Quando eu chamar de galera, ninguém fica ofendido porque eu chamo os meus alunos de galera, tá bom? Permaneça até o fim. Você precisa ser perseverante pela busca do conhecimento. Eu fico preocupada quando as pessoas começam a perguntar assim: essa live vai ficar salva? Por amor, tá? Não fica triste comigo, não. Porque a impressão que eu tenho é que já há uma certa inquietação para entrar e sair. Pode ser que seja alguém que esteja agora indo para o trabalho. Possa ser que esteja alguém agora que está indo para o hospital. Alguém que nesse momento está com uma criança chorando. E por isso está preocupado em saber se vai ter uma segunda chance. Mas a grande maioria, ao fazer essa pergunta, é porque quer procrastinar, inclusive, o ato de assistir a aula para um outro momento. O que não tem coerência com a proposta. A proposta é que você mergulhe nessa realidade. Ok? E atenção para uma coisa super importante. No final a gente tem uma surpresa, óbvio, né? E você... Falaram que eu já fui revelada. Pois é. Jesus me deu esse dom da profecia e da palavra do conhecimento. Você não nasceu, meus alunos sabem disso, olha pra mim, tem uma aluna aqui, Joelma, você não nasceu para ser represa. Você não é represa. Você nasceu para ser rio. Você nasceu para ser fonte. Você nasceu para fazer fluir o que está dentro de você. E como é que a gente vai começar a fazer isso agora? Gente, olha, meu marido está aqui. E ele sabe que o que eu vou falar aqui é verdade. E a galera da Devip também sabe. Eu sou incapaz de assistir uma live que esteja me abençoando e não sair chamando todo mundo para essa live. Porque eu preciso dizer para as pessoas: olha o que Deus está fazendo aqui agora, vem receber isso. Então eu quero convidar você que está no Instagram a pegar esse aviãozinho que está aí no cantinho da tela. Você vai pegar esse aviãozinho e você vai começar a enviar para pelo menos 5 pessoas. 5 pessoas no mínimo. Você que está pelo YouTube ou pelo Facebook vai apertar em compartilhar e vai começar a compartilhar essa live. A Joelma está dizendo verdade, gente, porque ela sabe que é. Mesmo eu sendo professora de alguns cursos, eu não guardo os alunos para mim, não. Quando Deus começa a fazer uma coisa boa usando outra pessoa por aqui, eu vou lá e mando chamar. Porque Deus me chamou para fluir. Eu não sou represa, eu sou rio. Eu não sou represa, eu sou fonte. E se Deus está fazendo uma coisa boa aqui na internet, eu quero que Deus alcance mais pessoas com isso. E se Ele quiser usar a minha vida, eu estou aqui. Por que não? Né? De repente tem gente aqui que ontem recebeu indicação minha, pelo menos em 2 lives que eu estava assistindo. Em tempos diferentes, obviamente. Bom, gente, eu quero nesse momento entregar o conteúdo que eu preparei para a nossa aula, juntamente com a minha equipe. E eu quero começar orando para que agora aqui,
Deus nos abra a porta da palavra. Vamos orar? Senhor nosso Deus, em nome de Jesus, eu quero te glorificar por tudo que fazes e pelo que és. Quero te glorificar pela tua palavra e lhe pedir que esta hora aqui, o Senhor nos abra a porta da palavra. Eu oro em o nome de Jesus. Desfaz os impedimentos, as barreiras e vem com o teu fluir, com o teu poder, em o nome de Jesus. Amém. Olhe para cá. Eu gostaria de começar o nosso aulão exclusivo de hoje te levando a uma reflexão junto comigo. E a reflexão é esta aqui. Qual é a vontade de Deus para as nossas vidas? O que Deus deseja para todos nós? É claro, gente, que Deus possui sim, uma vontade específica, ok? Deus tem uma vontade específica na minha vida, que tem a ver com o meu chamado específico. Tem a ver com as habilidades que nós temos. Tem a ver com o ministério que nós recebemos. E isso é um fato. Mas você vai precisar entender que, além desta vontade específica, Deus possui uma vontade geral. Uma vontade geral para todos os seus filhos. E eu já estou feliz de ver pessoas aqui tentando colocar, ou melhor, colocando suas opiniões. Isso é muito legal. Isso é muito importante. Algumas pessoas já sinalizaram assim, e eu quero já dar 10. Salvação. Óbvio. Óbvio. Que Deus possui uma vontade para todos nós, seus filhos. Que vontade é essa? Salvação. Só que tem um detalhe que vocês não perceberam, e é legal a gente, né, numa aula trabalhar isso. Se somos filhos, salvação já aconteceu. Não é verdade? Então existe algo aí pós-salvação. A vontade de Deus para mim e para você, sem distinção, é que nós vivamos uma vida. Isso, Vasconcelos. Plena no conhecimento da verdade. Primeira carta a Timóteo, capítulo 2, nós vamos ler do 1 ao 4. Não vou falar de política, ok? Não que eu não possa, poder eu posso, mas não é o tema. É só para você entender que está dentro desse bojo. Mas a gente vai... A perícope aqui do texto. A gente vai aqui ao ponto máximo, principal desse texto. Primeira carta de Timóteo, capítulo 2, versículo 1 ao 4. Exorto, pois, antes de tudo, que se façam súplicas, orações, intercessões e ações de graças por todos os homens, pelos reis
e por todos os que exercem autoridade, para que tenhamos uma vida tranquila e sossegada e com toda piedade e honestidade. Pois isto é bom e agradável diante do Senhor nosso Salvador. Eu sei que muitas vezes disseram a você que Deus quer apenas que você seja feliz. Vai ser feliz. Mas olha o que diz o versículo 4. O qual deseja, desejo de Deus, que todos os homens sejam salvos. Aí vocês disseram, qual o desejo de Deus para a gente? Salvação. Mas aí eu já sou filho, já sou salvo. E cheguem. Pelo amor de Deus, sublinha isso, gente. E cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Então, qual é a vontade de Deus para a sua vida nesta hora? Deus quer que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Então, ninguém aqui vai ser pleno. Ninguém aqui vai experimentar plenitude na vida sem que chegue ao pleno conhecimento da verdade. Veja, a vontade imperativa de Deus para todos os seus filhos é que eles vivam em plenitude de vida o conhecimento da verdade. Então, o que Deus tem para a Helena Raquel, o que Deus tem para a Kátia Marques, o que Deus tem para o Vini, o que Deus tem para a Joelma Santos, o que Deus tem para a Carla Valéria, é que nós todos que estamos aqui possamos chegar ao pleno conhecimento da verdade. Não basta ser salvo. Deus deseja que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Não basta ser próspero. Deus quer que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Não basta ter dons espirituais. Deus quer que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Não basta falar bem, boa oratória. Deus quer que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Não basta centenas, milhares de seguidores. Deus quer que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Essa é a vontade de Deus. Que você chegue ao pleno conhecimento da verdade. Deus, ele quer que tenhamos uma vida abundante. Isso descarta o dia mau? Não. O dia mau está no calendário. A gente só não sabe quando ele virá. Mas você precisa entender que, em linhas gerais, Deus quer que você desfrute de uma abundância de vida. E essa abundância de vida só chega para quem está no pleno conhecimento da verdade. Talvez não seja isso que você queira ouvir hoje. Talvez você ficasse mais confortável se eu dissesse, faça um pix com uma oferta para o meu ministério e você vai ser feliz. Dê 8 voltas ao redor da casa e você vai ser feliz. Só que a plenitude está em conhecer profundamente a verdade. Filipenses capítulo 4, do 4 ao 7... Filipenses 4, do 4 ao 7, redobre atenção, foco aqui. Regozijai-vos sempre no Senhor, outra vez digo, regozijai-vos. Seja a vossa equidade notória, todos os homens, perto está o Senhor. Não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração, súplica, com ações de graça. E a paz de Deus, que excede a todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Eu te pergunto, qual é o caminho para que você desfrute isso?
Como você vai conhecer ou vai alcançar a plenitude da vida? Não há outro caminho. Qual é o caminho, Helena? Pleno conhecimento da verdade. Se você puder, digite isso agora. Pleno conhecimento da verdade. Digite isso, participe. Pleno conhecimento da verdade. Você vai amanhecer esta terça-feira com esse... Esta quarta-feira, perdão, com esse ânimo. Eu quero pleno conhecimento da verdade. Você vai abrir a Bíblia para fazer a sua devocional e você vai dizer para você mesmo: eu quero pleno conhecimento da verdade. É desejo de Deus, gente. Eu provei isso aqui na Bíblia. É desejo de Deus que os seus filhos sejam profundos na palavra, pleno conhecimento da verdade. E é por isso que hoje nós vamos falar sobre três pilares. É o tema da nossa aula, do nosso aulão. Três pilares da profundidade bíblica. Porque se vivermos uma realidade de profundidade bíblica, viveremos uma realidade de plenitude e provisão em todas as demais áreas da nossa vida. Quem não está bem com a Bíblia não está bem com nada. Olha o que a Bíblia diz, gente, no Salmo de número 119, para quem tem desvalor, para quem se sente diminuído, para quem acha que não é ninguém. Salmo 119, versículo 99. Tornei-me, ele não era, tornei-me mais perspicaz que todos os meus mestres, pois eu medito em tuas prescrições. O Salmo está dizendo: eu me tornei uma pessoa mais sábia do que mestres, porque eu li a Bíblia. Papel, caneta na mão, pessoal. Vamos lá? Foco aqui. Três pilares da profundidade bíblica. Anotando, pilar 1. Pilar 1. Não espere sentir, vírgula, faça. Eu vou repetir, não espere sentir, vírgula, faça. Você precisa ser guiado pela disciplina e não pelas emoções. Ninguém vai alcançar a profundidade bíblica emocionada. Embora a gente se emocione diante da profundidade bíblica. Mas ninguém alcança a profundidade bíblica porque está emocionado. É igual paixão, né? É igual plenitude marital. Ninguém vai se manter casado se para tal precisar se sentir emocionado, apaixonado, extasiado todos os dias. A vida diária de um casamento, ela impõe deveres, razão, lógica, cuidado, investimento, submissão, proteção, provisão, serviço. E nem sempre isso vai ser algo que se vai fazer cheio de emoções positivas. Mas há de ser feito pela responsabilidade de quem assumiu o compromisso. Voltando um
pouquinho na maratona da totalidade bíblica, o atleta ele não faz porque ele sente. Ele faz porque ele precisa fazer. Eu tenho um grupo comigo aqui nessa noite que trabalhou hoje, o dia todo inclusive, que vai acordar de madrugada amanhã. E você não fez isso porque você sente. Você fez isso porque você precisa fazer. Estou certo ou errada? Tem que ser feito. Primeira Epístola aos Coríntios, capítulo 9, dos versos 25 a 27. Redobre atenção, foco aqui. Todo atleta em tudo se domina. Se domina, ok? Aqueles para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, a incorruptível. Todo atleta em tudo se domina. Eu quero comer carboidrato agora, mas é a hora? Não posso. Eu quero comer proteína agora, mas é a hora? Não posso. Eu quero perder uma noite de sono numa festa, mas eu tenho uma competição. Eu posso perder essa noite de sono? Não posso. Então, se ele estiver triste ou feliz por isso é só um detalhe. Ele vai fazer o que tem que ser feito. Ah, meus irmãos. Se nas nossas famílias e nas nossas igrejas nós fizéssemos o que tem que ser feito, sem parar para pensar se a gente está com vontade ou não de fazer, as coisas estariam funcionando muito melhor do que elas estão. Vem comigo. Aí Paulo diz assim: assim corro também eu. Paulo está dizendo, eu também estou fazendo um monte de coisa que eu não quero. Eu também estou dominando os meus impulsos. Eu também estou segurando. Mas não sem meta. Assim luto. Mas não como deferindo golpes no ar. Não estou perdendo tempo. Não estou brincando de lutinha com nada. Volta ao texto. Mas esmurro o meu corpo. Gente, Paulo não está falando de flagelo. Se alguém ainda tiver nesse pensamento aqui, pelo amor de Deus. Esmurro o meu corpo. E o reduzo à escravidão. Você sabe que escravizar o próprio corpo é condicionado à sua vontade. O escravo não tem vontade. O escravo é condicionado à vontade do seu Senhor. Haja visto o relacionamento de Agar e Sara. Não tem vontade, ninguém pergunta, você quer, você não quer. Paulo está dizendo assim, eu não pergunto para o meu corpo se ele quer. Eu acordei hoje, não estava me sentindo muito bem, eu desci para tomar um café, porque eu gosto de ler a Bíblia antes de descer, mas não foi possível, eu falei, eu tenho que descer, porque se eu não melhorar, eu não vou conseguir ler a Bíblia como eu deveria. Desci, tomei um café, subi. E eu não subi 100%. Mas eu coloquei na minha cabeça, eu vou ler 3 capítulos da Bíblia nesse momento. E sentei. E li. Naquela hora eu estava dizendo para o meu corpo, quem está no comando aqui é o meu espírito. Aleluia. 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 Mas esmurro o meu corpo, reduz a escravidão. Agora eu quero que olhe para cá, pregador, líder, cantor, e com muito respeito, muito. Deixa eu agora valorizar minha juventude. Eu sou uma menina de 44 anos, perto de pastores com 60 anos, 70 anos, 80 anos. Mas eu quero com muito carinho falar aos líderes: olhe para cá. Olha o que Paulo está dizendo para ver se a gente entende. Paulo diz que faz isso tudo. Sabe para quê? Está aqui. Para quê? Para quê? Tendo pregado a outros. Não venha eu mesmo a ser desqualificado. Tchau, gente. Beijo. Volto outro dia. Pelo amor de Deus.
Então quer dizer que o cara que não lê a Bíblia vai sair por aí pregando? Vai. Quer dizer que quem não tem profundidade bíblica pode ganhar A, B, C, D, dois vizinhos, três, dez? Sim. Quer dizer que quem não tem disciplina espiritual pode chegar a ganhar outros e a pregar outros? Sem dúvida alguma. Só que Paulo está explicando. Depois de fazer isso, eu mesmo serei desqualificado. Aí eu pergunto para essa audiência inteligentíssima que eu tenho aqui. Compensa? Um indisciplinado que sai para fazer discípulos, mas que no final ele mesmo é desqualificado. Opa, hein? Vê se tem lógica nisso. Mas normalmente isso acontece. E tudo bem. Mas nós estamos aqui, eu e você, sendo confrontados pela Bíblia. Porque eu estou sendo confrontada. Tanto que eu estou dizendo para vocês que eu abri a Bíblia, ok? E quando eu abri, na minha mente eu pensei um capítulo, leio aqui alguma coisa, pelo menos não começar o dia sem a Bíblia, porque eu não estou me sentindo muito legal hoje. Mas de repente eu falei, não, eu vou me condicionar. Não, não vou me condicionar, eu vou ler três capítulos. Na minha classe não tem a turma do não julgues, né? Não julgues, pastor. Não, tem que julgar, sim. Tem que julgar. Julgar entre vós. Pra gente não perder tempo na vida e não perder a vida no tempo. Pessoas fracassam ministerialmente pela ultradependência na motivação emocional. Eu costumo dizer para as ovelhas na Devip que todo indivíduo precisa de motivação. Todo, ok? Todo. É motivador para mim? Você entra na minha caixinha e fala, ah, como é que eu estou sendo abençoada aqui? É. É motivador para mim um aluno da ECB mandar um texto, olha, eu fui muito abençoada, depois dessa escola minha vida mudou? Claro! É motivador para mim o meu esposo falar, minha esposa, você está bonita hoje, ou que bom isso aqui que você fez aqui em casa. Óbvio, nós não podemos nos tornar escravos de palavras motivacionais. Porque quando elas não vierem, a gente não suporta. E existem pessoas que estão sendo movidas pela emoção. Eu gostaria que você escrevesse agora. Não se mova por emoção, vírgula. Se mova por compromisso. Eu vou repetir. Não se mova por emoção, vírgula. Se mova por compromisso. Vivendo, né, minha vida ministerial como pregadora, como evangelista, por 30 anos, esse ano eu estou completando 30 anos, estão me pedindo festa, eu não sei se vai ter, mas tudo bem. Realmente merece, porque Deus ele fez coisas muito grandes na minha vida, e uma das coisas que Deus me deu foi a bênção da longevidade ministerial. Eu tenho 44 anos de idade, mas ter 30 anos de ministério como evangelista é para mim uma bênção muito grande. E nesses 30 anos, ouça bem o que eu vou dizer para você não dizer que eu disse o que eu não disse. Muitas vezes, ao ir cumprir um compromisso, eu dizia assim pro meu esposo e dizia pra minha mãe, né? Que pelo menos nos últimos 19 anos tem sido minha secretária. Eu dizia assim, hoje eu estou indo pelo meu compromisso. E eu dizia assim, não estou indo nem por causa de Deus. Eu vou explicar, tá? Por quê? Porque com Deus a gente conversa. Não é verdade? A gente chega para Deus e fala assim, Deus, ô Deus, hoje eu não tô aguentando.
hoje eu tô desmotivada, hoje eu tô triste, hoje eu estou sofrendo com uma enfermidade, hoje eu tive uma decepção importante, uma angústia. Deus, hoje não dá. E você pensa que Deus vai fazer o quê? Que Deus não vai compreender a sua dor, o seu momento, a sua angústia? Claro que vai. Mas além ou aquém, mas fora da pessoa de Deus, existem outras pessoas. Existe o seu nome, a sua palavra, a expectativa que geraram sobre o que você disse que faria. Então, quando eu chego ao ponto de dizer eu não vou, é porque de fato eu não posso ir. Saiu, né, do meu controle. Obviamente já aconteceu isso muitas vezes nesses 30 anos. Mas muitas vezes eu fui com essa mentalidade. Eu tenho um compromisso com as pessoas. Porque com Deus eu posso falar aqui mesmo. Deus! Então, não se mova por emoção. Se mova por compromisso. Vamos lá, gente. Hashtag sou profundo na palavra. Vamos lá. Hashtag sou profundo na palavra. Hashtag sou profundo na palavra. E é assim que a gente faz faculdade, e é assim que a gente toca empresa, e é assim que a gente cuida de filhos, né? Que eu conheço muitas mães maravilhosas. É assim que o esposo, às vezes debilitado, cuida da esposa que está mais debilitada do que ele. É assim que gente idosa, às vezes, dois idosos, um está mais doente, o outro está cuidando. Não é por emoção, é por compromisso. Posso prosseguir? Segundo pilar. Segundo pilar, anote. Mergulhe nas águas profundas. Então, primeiro é uma questão de disciplina, decisão. É isso que eu quero, é isso que eu vou fazer e ponto. Dito isso, feito isso, a gente vai para o segundo pilar, que é mergulhe nas águas profundas. Chega de uma vida espiritual rasa. A vontade de Deus é que eu viva o pleno conhecimento da verdade. Se Deus deseja isso para mim, é isso que eu desejo para mim. Profeta Ezequiel, capítulo 47, dos versos 1 ao 5. Depois disso, o homem me fez voltar à entrada do templo. Tá saindo um sonzinho aqui, meu amor. Depois disso, o homem me fez voltar à entrada do templo. E eis que saíam águas debaixo do limiar do templo, para o oriente, porque a face da casa dava para o oriente, as águas vinham debaixo, do lado direito da casa, do lado sul do altar. Ele me levou pela porta do norte, me fez dar uma volta por fora, até a porta exterior que olha para o oriente, e eis que corriam as águas ao lado direito. Há de haver e Deus está interessado que você tenha essa experiência. Aleluia. Saiu aquele homem para o Oriente
tendo na mão um cordel de medir. Então não é tudo a mesma coisa. Há uma medição. Mediu-me o côvados e me fez passar pelas águas. Águas que me davam pelos tornozelos. Mediu umas mil e me fez passar pelas águas. Águas que me davam pelos joelhos. Não tenha medo. Tenha medo de pecar. Isso sim é perigoso. Mediu umas mil e me fez passar pelas águas. Águas que me davam pelos lombos. Você percebe que ele só mede de mil em mil. Aleluia. Não é de gota em gota, é de mil em mil. Esse devagar e sempre já deu, é de mil em mil. Glória. Essa evolução precisa aparecer, precisa ser notada. Não é eu tô melhorando, mas não melhora nada. Não é eu tô indo, mas não sai do lugar nunca. É de mil em mil. Mediu, ainda, e eu gosto desse ainda, ele me impacta, ainda outros mil. Quer dizer, ele não tá saciado nos lombos. E era já um rio que eu não podia atravessar, porque as águas tinham crescido. Águas que se deviam passar a nado. Rio, aleluia, pelo qual não se podia passar. Ou submerge, ou não entra. Esse trecho de Ezequiel aponta para o segundo pilar da profundidade bíblica. Para caminhar em profundidade bíblica, é preciso estar disposto a mergulhar em águas profundas. A sair desse lugar de suficiência. Sair desse lugar de conformismo. Sair desse lugar de saciedade. Quando a gente começa a propor a coisa, ai meu Deus do céu, será que eu vou conseguir? Será que eu vou entender? Será que isso é para mim? É claro que é para você. Escreva aí, a Bíblia é para mim. Escreva aí, a Bíblia é para mim. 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 As águas profundas significam um estado de imersão completa. Onde já não temos mais o controle de nossas vidas porque foi entregue às águas. Você percebe como parece antagônico? Quando o assunto é meu corpo, eu escravizo, eu controlo. Mas quando o assunto é as águas de Deus, eu não quero esse controle. Eu me entrego ao controle de Deus. Isso significa desejo, busca, consagração. É se lançar nas águas com tudo que você possui. Jamais haverá profundidade bíblica sem entrega. Quem não quer molhar os pés, quem não quer molhar a roupa, quem não quer desfazer o penteado, não vai conseguir. Mas quem está rompendo
com as convenções, eu não estou falando convenção de igreja, tá ok? Convenções, tradicionalismo, eu não disse tradição, disse tradicionalismo. Quem está rompendo com os medos está se entregando totalmente. Jamais haverá profundidade bíblica sem entrega. Jamais haverá profundidade bíblica sem desejo. Você precisa desejar e precisa se entregar. Vem comigo. Sabe? De coração. Vai com seu pastor, vai com seu mestre lá na igreja, com seu discipulador. Santo Deus, pelo amor de Deus, que troço emperrado. Ah, eu quero, mas eu não sei, mas eu tenho medo que as pessoas vão pensar. E daí? A profundidade bíblica, ela é extremamente... ela é extremamente expositora. Ela te expõe muito, sabe? Porque você vai pensar, você vai inquirir, você vai ser confrontado, você... Mas é o tempo. Mas é o tempo. Mas é o tempo. Vai ter gente olhando pra você e achando, ah, quer ser melhor, quer ser maior. Um dia desses, uma moça mandou pra mim uma mensagem na caixinha de perguntas. Ela disse assim, eu tenho medo de estudar e as pessoas pensarem que eu quero ser melhor. Acho que é. E eu respondi pra ela, mas que mal há em querer ser melhor? Não é melhor do que o outro. É melhor do que eu estou hoje. Entende? Não é melhor do que o outro, é melhor do que eu estou hoje. Você vai ouvir muita coisa. Eu já ouvi muita coisa, sabe? Muita coisa. Estar sentada para ouvir alguém na melhor das intenções e estar tendo que ouvir conversa fiada do tipo, a Bíblia é uma coisa simples, tem gente que quer se aprofundar demais. Para que tudo isso? Tem gente idolatrando a Bíblia, nem tudo é a Bíblia. Que necessidade é essa de ficar lendo o texto para falar o que ninguém falou? Não, não é para falar o que ninguém falou. É para receber toda a verdade que aquele texto tem e a iluminação do Espírito Santo que está disponível para mim. E se está disponível para mim, eu quero. Eu quero. Eu quero. Se é possível saber quem escreveu esse salmo, em que condições escreveu, aonde estava, o que isso quer dizer para o tempo que nós estamos vivendo, o que era feito com aquele objeto mencionado nos dias em que o salmo foi escrito, eu quero! Se o paralítico desceu diante de Jesus, essa aula eu ministrei no Carisma, né, que é um seminário da Igreja Batista da Lagoinha. Se o paralítico desceu, né, pelo telhado, eu quero descobrir como é que foi isso.
Eu quero. Se na parábola do amigo inoportuno, o indivíduo fala de 3 pães, por que 3? Por que não fala só pães? Eu quero saber. Aleluia! Aleluia! Terceiro pilar. Terceiro pilar. Eu estou impactada porque eu estava ainda há pouco estudando, revisando essa aula. E eu fui muito tocada nesse terceiro pilar, gente. Muito tocada pelo Espírito Santo. Porque ele está ardendo no meu coração desde domingo na Devip. Terceiro pilar. Sozinho, você vai rápido. Mas em comunidade, você vai mais longe. Terceiro pilar, tenha uma comunidade. Terceiro pilar, tenha uma comunidade. Terceiro pilar, tenha uma comunidade. Isso me marcou, gente. Você precisa estar próximo a pessoas que queiram viver as mesmas coisas que você. Algumas pessoas aqui sabem que eu tenho um projeto chamado Casa de Isabel. E a proposta é justamente essa. Você acredita em milagre? Acredito. Você também? Também? Então vamos lá. Há um valor nisso muito grande. Redobre sua atenção porque eu vou dizer agora. Relacionamentos são uma chave de inspiração e força, principalmente nos dias maus. Ter pessoas que também estão buscando a profundidade bíblica ao seu lado te motiva, te fortalece na sua própria busca pessoal. Não, não é que pastor hoje está difícil de confiar. Pessoas. Eu acredito que tem pessoas que também desconfiam de você. E nem por isso eu vou me isolar das pessoas. Não é o caminho. Esse discurso não é nosso. Esse discurso nasceu no mundo espiritual e vem sendo reverberado. Porque Satanás está interessado no nosso isolamento. Provérbios capítulo 22, versículo 17, foco aqui. Com o ferro, como o ferro com o ferro se afia, assim o homem ao seu amigo. Tem noção do que eu estou falando aqui? Eu quero entregar um texto para vocês que está ardendo no meu coração, mas está ardendo muito. Muito. Pega a sua Bíblia de papel aí. Atos 14. Porque para mim eu estou diante de um texto fantástico. Para mim é fantástico. Eu quero que você redobre sua atenção agora. Se você não entender isso aqui, talvez você perca tudo que você entendeu até aqui. Segura isso aqui. Atos 14, 19 e 20. Paulo está em Listra. Ouve isso aqui. Sobrevieram, porém,
os judeus de Antioquia e de Icônio, que tendo convencido a multidão, talvez seja o caso da irmãzinha que falou aqui, tá difícil confiar, lá, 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 fato, né? Tendo convencido a multidão, apedrejaram a Paulo. Gente perigosa, hein? E o arrastaram para fora da cidade, cuidando que estava morto. Então Paulo ficou tão mal fisicamente com o apedrejamento que ele sofreu. Não sei se você tem noção do que é um apedrejamento, mas só para te localizar, Estevão morreu assim. Pegaram Paulo, apedrejaram Paulo, e Paulo ficou tão mal fisicamente que pensaram assim: tá morto. Você passou por coisas tão tenebrosas nos últimos dias que tem alguém olhando e dizendo assim: tá morto. Aleluia. Remanto de calai, de manto e de plovas. Oh, aleluia. E quem feriu, arrastou para fora. Porque quem fere não quer só ferir, quem fere quer te arrastar para fora da comunidade. Tá morto. Esse não canta mais, esse não prega mais, esse não ensina mais. Ela não escreve mais, não vai ter livro, não vai ter seminário, não vai mais lecionar na escola dominical. Acabou para ela. Versículo 20. Mas, M-A-S, porém, entretanto, todavia, contudo. Eita, livro bom é a Bíblia. Mas, rodeando-o os discípulos. Quem são os discípulos, galera? A comunidade de fé. Quem são os discípulos, minha gente? A igreja, rodeando os discípulos, o indivíduo, o rapaz, o moço, Paulo de Tarso, estava na visão de quem o apedrejou, morto. Mas, quando ele foi rodeado pelos discípulos, pela igreja, pela comunidade, a Bíblia diz assim: levantou-se. Para, gente, pelo amor de Deus, eu não aguento não, minha alma pega fogo. Se você estiver aí, não estiver dando um glória a Deus onde você está, você está com algum problema. Levantou-se. O cara estava morto, pessoal. Ou pelo menos parecendo morto. Apedrejado tem escoriações. Apedrejado tem fraturas. Apedrejado tem feridas. Apedrejado tem lesões. Apedrejado tem dores, mas quando a comunidade rodeia, não dá remédio, rodeia, não faz oração, rodeia, não pede para anjo descer, rodeia. A igreja tem esse poder que quando ela rodeia o indivíduo, quando a igreja fecha um abraço em alguém, meu filho. Quando a gente cria uma comunidade de pessoas que querem a mesma coisa e a gente coloca o doído, morto, doloroso, dolorido no meio. A Bíblia diz que ele se levantou, entrou na cidade. Devem ter pensado, é um fantasma, mas não era um fantasma, é alguém que foi, aleluia, rodeado pela comunidade certa, por gente que queria a mesma coisa que ele queria. Se você continuar sendo rodeado por gente que só quer te afundar, você afunda. Se você continuar rodeado por gente de linguagem torpe, que não quer nada com Deus, não quer nada com Bíblia, crente ruim, que vive falando mal de pastor, falando mal de igreja, que não quer saber de Bíblia, questiona a Bíblia, cuidado, você está cooperando para aquilo que aparenta ser morte, ser de fato morte. Mas a Bíblia diz que ele levantou-se. Coisa assim, surreal, entrou na cidade e no dia seguinte saiu com Barnabé para Derbe.
partiu viajar para Derbe. Gente, pelo amor de Deus, o que é isso? O poder da igreja. Mas uma coisa eu digo para você, olhe para cá. Eu falei isso aqui na Devip no domingo, não sei quem assistiu a mensagem, que algumas vezes alguém vai nos abraçar. Outras vezes somos nós que temos que correr para esse abraço. Ou a comunidade me rodeia, ou eu entro no meio da comunidade para ser rodeada. Sabe por quê? Porque a gente tem que ser protagonista da nossa própria história. Não dá para passar a vida toda dizendo assim, ninguém me visita, ninguém me olha, ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém me gosta. Foca numa comunidade de pessoas que queiram a mesma coisa que você. Olha para essa comunidade, ingressa nela, se insira nela, entra nela. Ou as pessoas te rodeiam, ou você entra no meio da roda. Eu vou repetir. Ou as pessoas me rodeiam, ou eu entro no meio da roda. Morrer eu não vou. Eu quero que você digite isso agora. Eu entro nessa roda. Eu entro nessa roda. Eu não vou morrer por orgulho, esperando que alguém venha a mim. Se eu sei que existe uma comunidade, que existem pessoas que querem, eu vou fazer isso. No meu testemunho eu falo sobre isso. Quando eu me aproximei de meninas, a gente começou um grupo de WhatsApp, amadas e amigas, eu estava perto de morrer emocionalmente, mas eu decidi lutar pela minha própria vida. Hoje, eu estava mais uma vez pensando sobre isso, uma importância de construções de comunidades para o nosso bem. Eu não vou ficar esperando, ok? Eu convido, eu chamo, eu me insiro, eu me ofereço. Eu não vou correr atrás de gente ruim nesse sentido, ok? Eu vou correr atrás de gente ruim para evangelizar, para salvar, para resgatar. Mas não vou correr atrás de gente ruim para me matar. Isso não tem lógica. Mas se é alguém que vai ajudar na minha melhora, eu vou em busca disso. Eu vou em busca da comunidade. E não apenas passar a vida toda dizendo ninguém presta, todo mundo perigoso, todo mundo quer meu mal, só querem me usar. Não. O que, que Paulo tinha para dar? Coisa nenhuma, estava quase morto. Mas quando a igreja rodeou, o poder da igreja, o poder da comunidade, trouxe levantamento. Quem está comigo, diga aleluia. Eu estou profundamente convicta de que esses três pilares, eles são para você. E que é impossível que você desfrute o que você quer em Deus, nessa plenitude, sem que você assuma essas três posições. A boa, agradável e perfeita vontade de Deus depende diretamente do quanto você está disposto a dedicar para discernir essa vontade e vivê-la. Por isso que eu vou puxar aqui a revisão, dizendo que o número um é que você precisa com urgência não esperar sentir, mas fazer. Então o número um é disciplina. O número dois, mergulhe nas águas profundas. O que é isso? Decisão. Então um é disciplina. Dois é decisão e três é encontre a sua comunidade. Você precisa fazer isso. Se você não fizer isso, realmente será muito difícil. Talvez você seja uma pessoa, ok? Foco aqui em mim, eu disse que era para ficar até o final, que é inconstante na leitura da palavra, é ignorante na leitura da palavra. Ignorante é ignorar, é desconhecer. Não tem clareza sobre o seu ministério, nem sei se eu tenho ministério, o que é ministério. Não consegue ser constante na sua vida com Deus e vive presa ao medo e insegurança. Eu fiquei boba, tá? Porque eu vi aqui uma pessoa que disse que estava com medo. Eu tenho medo das águas profundas. Tenho medo. Tenho medo de conhecer a Bíblia. Tenho medo. Oi, como é isso? Eu quero te levar em nome de Jesus. O que eu estou falando aqui não é no nome da Helena, não. Em nome de Jesus. A sair desse caminho de medo, de rasura, para uma vida genuína de realização e significado ministerial. Não existem pessoas insatisfeitas. Existem pessoas vivendo fora do propósito de Deus para a vida delas. Fora do chamado e fora de uma vida cristã profunda. Certa vez eu preguei sobre a mulher encurvada aqui na igreja, eu disse que existem três coisas que encurvam uma pessoa. Muitas, mas eu disse três. Eu disse uma família desestruturada, eu disse problemas financeiros e um ministério que não se viveu. Quem não vive o ministério que recebeu está encurvado. Você não vai conseguir plenitude se você não viver o que Deus tem para você. E é por isso que eu quero te ajudar a dar
os primeiros passos aí num novo tempo na sua vida. Você que quer realmente encontrar essa plenitude ministerial, sabedoria, iluminação nas Sagradas Escrituras, eu quero te ajudar a fazer isso, a dar os primeiros passos rumo à jornada dessa transformação tão profunda que você está esperando. E eu sei que tem um grupo aqui grande que participou comigo da maratona da totalidade bíblica. Muita gente participou. Mas algumas pessoas não conseguiram se inscrever na Escola da Cultura Bíblica quando nós lançamos no mês de julho. Não conseguiram, as inscrições se encerraram. O meu assunto não é sobre isso, ok? Mas essas pessoas ficaram com desejo, né? Elas disseram, ah, se eu pudesse, se eu tivesse, embora fosse um valor bem acessível, ainda assim bateu na impossibilidade de algumas pessoas. E é por isso que eu quero hoje fazer algo novo, algo diferente, algo especial para você que se viu limitado financeiramente, por isso não entrou comigo na Escola da Cultura Bíblica e que deixou essa chance passar, mas que sente esse ardor no coração. Eu recebo mensagens mil, né? Eu recebo e-mails, pessoas pedindo mentoria, cuidado, discipulado, mas eu não consigo fazer isso de forma individual, obviamente. Eu só consigo fazer isso pelos métodos que eu apresento aqui para vocês. E eu quero te ajudar para que a gente possa construir algo novo, né? Construir esse lugar de decisão, disciplina, de comunidade, para que você tenha instruções, sabedoria, conselhos necessários para a sua vida. E é por isso que hoje eu estou convidando você para adentrar comigo num espaço muito bonito, muito especial, que tem assim o meu coração de modo muito, muito, muito especial, que é o Clube HR, né? Helena R, Raquel, o Clube HR, a Turma da Palavra. É um clube, tá? Mas não é um clube de entretenimento, é um clube de crescimento. É uma plataforma de crescimento para a sua vida, para a sua casa, para a sua família, para o seu ministério. É um clube totalmente exclusivo, onde eu reúno conteúdos especializados para ativar você, para ajudar na sua evolução. Lá você encontra pregações, aulas, lives exclusivas que você não consegue em nenhum outro lugar da internet. Eu entrei no clube hoje porque eu queria fazer um levantamento do que nós temos lá, tá? E especialmente do que nós temos apenas lá. E eu quero dizer pra você que é um espaço muito especial, tá? Aprofundamento bíblico no livro de Ruth. Versículo por versículo. Você pega o livro de Ruth e eu faço três aulas ensinando no livro de Ruth, versículo por versículo. Aquelas perguntas que a gente faz pro texto, né? Por que isso? Por que aqui? 30 aulas comentando versículos de provérbios. 30. 50 aulas comentando um versículo de cada capítulo do Gênesis. 50. No mínimo aí você tem 50 mensagens. Salmo 133 não é versículo por versículo. A gente faz a exegese, a interpretação, palavra por palavra. Para você que é líder aplicar na sua igreja, Salmo 133, palavra por palavra. O projeto Lives da Virada não fica salvo aqui no Instagram, mas o pessoal do Clube HR está tendo acesso. Primeiro dia, né, uma hora de exposição bíblica no tema, estão querendo queimar o livro. Segunda semana, você está enfadado? Terceira semana, você sabe explicar o livro? No Clube HR você encontra isso. E nós teremos, foco agora no que eu vou dizer, mais dois novos projetos no Clube HR.
são as lives pastoras do Brasil. Vai ser aqui no Instagram? Vai. Mas não vai ficar salvo aqui. Vai ficar salvo lá. Então quem assistiu na hora comigo aqui, bem. Quem não assistiu comigo aqui, pra assistir só lá. Ah, minha igreja não tem pastora, mas tem esposa de pastor, tem missionária. Eu vou me reunir com as mulheres em liderança para ministrar a elas. Então vai ter semanalmente uma palavra nesse sentido. Pastoras do Brasil. Como a gente está fazendo a live da virada, que tem sido um impacto para a nossa alma, para o nosso espírito, Pastoras do Brasil vai ser também. E um outro projeto, para eu fechar essa parte com vocês, o nome inicial não está fechado, é o tema do mês, tá? É um nome provisório, o tema do mês. O que, que é o tema do mês? É uma aula aonde eu vou tratar um assunto que é impossível responder de forma profunda em uma caixinha. Impossível. Por que é impossível? Ah, pastora, mas aí a senhora faz uma live aqui no Instagram. Também é impossível. E vocês sabem que eu faço lives aqui, que eu ensino aqui gratuitamente. E eu tenho tanta certeza disso que eu deixo meus comentários abertos aqui. Se vier aqui mentir, eu bloqueio. Não vai me perturbar aqui. Porque quem é de fato audiência minha aqui no Instagram sabe o quanto eu sirvo. O quanto eu sirvo. Então isso aí, consciência super tranquila quanto a isso. Mas esse tema do mês vai ser feito só lá e nem aqui em live. Por quê? Por quê? Porque são assuntos que, se nós falarmos em uma live aberta, nós só criamos polêmica e quase nenhum crescimento. Posso dar um exemplo básico? Festa junina. Não tem como. Não tem como. As pessoas não querem ouvir. Elas pensam que é um debate. Não é debate. Debate eu participo nas rádios que eu sou convidada. Eu quero colocar aqui o meu ponto de vista a partir da Bíblia. E aí você vai ouvir. Se você concordar, ok. Se você não concordar, como você é um integrante do clube, você é uma pessoa que acredita no meu ministério, você é uma pessoa ordeira. Você vai dizer, não, a Helena Raquel explicou isso, mas eu penso diferente, meu pastor me ensinou diferente. Tranquilo. Mas se você quiser usar isso para outras pessoas, você vai... Ah, Helena Raquel falou isso, tem coerência, eu vi os textos bíblicos, a opinião dela foi balizada, eu conferi, porque você tem que conferir o que eu digo, tá? Tem que só balançar a cabeça pra ninguém, não. Igreja Beriana tem que olhar na palavra. E daí por diante, gente, o pessoal me pede pra fazer live sobre o divórcio. Eu sou louca. Tem condições. Isso aí eu pretendo, ao longo do tempo, ir lançando no Clube HR, que é o que eu tô chamando inicialmente. Pode ser que mude, mas o nome é tema do mês. Então, uma aula no mês é sobre um tema que não dá para conversar de forma aberta com quem não está comprometido com o ensino que eu estou querendo ministrar. O pessoal já quer saber como entra. Vocês são lindos. Tudo isso vai te ajudar, vai te inspirar nesse caminho rumo à profundidade. Vai resolver tudo? Não. Se você não tiver disciplina, se você não tiver decisão, você só vai fazer uma oferta, tá? Vou lá entrar no Clube HR, ofertou no meu ministério, mas não mudou sua vida. Pra mudar a sua vida. Ó, eu nem comecei e já tá. Vocês são o máximo. Eu nem comecei, vocês já estão aí, ó. Não, porque o divórcio. Sim, os antigos terão acesso a tudo durante um ano. Tá? Assinatura, como vocês sabem, é uma assinatura de um ano. Se você não conseguiu entrar na Escola da Cultura Bíblica, mas quer, de fato, essa transformação, eu estou disposta a abrir esse espaço para você hoje. Você vai ter uma grande oportunidade, tá? Essa hora você está pensando, ah, tem muita informação na internet, eu não preciso pagar por um espaço, uma plataforma. Realmente, tem muita informação. Muita.
Se eu contar pra você que certo dia eu tava buscando uma informação, fui parar num site espírita. E eu já tava compenetrada. Falei, Jesus! Porque os meus irmãos e amigos, né, que me acompanham, sabem que eu sempre falo, busco ser sincera. Eu tenho aqui amigos, colegas espíritas, mas eu não tenho que me basear na opinião espírita pra pregar. Tem lógica, né? Não tem nexo. Então, tem que ter um filtro. Não é simplesmente ir pegando o que a internet oferece, ok? Outra coisa que as pessoas costumam dizer, eu nunca aprendi nada na vida, eu estou desafiando você, você vai aprender. Você vai aprender. Quem está estudando comigo de forma séria e está aqui, por favor, responda, aprende ou não aprende? Ah, eu não assisto às aulas, como é que eu vou aprender? Aí, minha filha, não vai mesmo. Mas o pessoal que de fato estuda comigo sabe que vai aprender. Eu garanto que você vai aprender. Eu podia falar mil coisas agora, mas deixa eu falar o que vocês querem saber. Eu quero ajudar você, eu quero caminhar com você, eu quero que esse espaço seja uma das comunidades que vai fazer na sua vida o que foi feito na vida de Paulo. E pelo menos eu estou comprometida com isso. E meu marido sabe disso. Mentoreando, ensinando, estudando, pensando o tempo todo para que a gente consiga transformar esse ambiente no melhor ambiente possível. Antes de falar sobre essa oportunidade especial para o Clube HR, a Turma da Palavra, eu quero dizer que há uma bênção para quem está nessa aula de hoje. Não saia, tá? Nessa aula de hoje. Não existe falta de tempo, o que existe é falta de prioridade. Você que vai se inscrever hoje, você pode ganhar até 4 presentes. 1, emoções saudáveis e restauradas. Essa aula foi uma aula incrível. A gente conversa sobre como ser uma mulher bem resolvida emocionalmente, apta para viver sua chamada. 2, casamentos fortes e prazerosos. Aprenda a cultivar a vida conjugal. Viver a plenitude do relacionamento, inclusive no ministério, como casal. 3ª aula, que eu nunca daria aberta. Quem participou sabe. É equilíbrio ministerial. Aprenda a conciliar ministério com outras áreas da família, da vida, através da sabedoria. Como cuidar da família e viver o ministério. Como cuidar do casamento e viver o ministério. Família e ministério são a mesma coisa? Família é ministério? O que vem primeiro, família ou ministério? Então, gente, é o tipo de coisa que nem pensar em abrir fórum, né? E os meus alunos que estão aqui sabem que foi uma aula muito, muito especial e estará disponível para o pessoal do Clube HR. E tem o super presente. O super presente só para as 30 primeiras pessoas a se inscreverem. Eu disse 30, 10, 20, 30. Uma série de aulas exclusivas, que a gente já começou, inclusive, de aprofundamento na carta de Paulo a Tito. Apenas este bônus sozinho, ele custa para o pessoal da ECB, a gente sabe disso, R$49. E ele vai ser dado como um presente para as 30 pessoas primeiras a se inscreverem. Então, hoje, agora, quem está comigo no aulão, se prepare, porque eu estou abrindo a oportunidade para que você, que faça parte do Clube HR, ou a Turma da Palavra, e ainda leve esses 4 bônus. A inscrição para o Clube HR, Turma da Palavra, com direito a tudo isso que eu disse, no acesso de 1 ano. Gente, se alguém reclamar, ó, vou dizer,
Oremos. Doze vezes de R$ 9,70. Então, qual é o seu investimento mensal para participar do Clube HR, a turma da palavra? R$ 9,70. Eu não tô brincando, eu tô falando sério. R$ 9,70. Pastor Bruno passou aqui e disse, acabei de ver o preço, está de graça. Exatamente, pastor. Pastor, é tão barato assim porque é ruim? Não. É porque dá para fazer. Quando a gente tem uma quantidade de alunos que banque isso, a gente consegue fazer. Não daria para fazer isso tudo e ter um aluno, porque com R$ 9,70 eu não pago nem a internet. Não é verdade? Mas como a gente tem vários alunos, a gente consegue... Obviamente, não ganhar tanto, isso é óbvio, tá? Mas alcançar um número maior de pessoas. Você não ouviu errado, é R$ 9,70. Ou R$ 97,00 à vista. R$ 97,00 à vista. Você faz um pagamento de R$ 97,00 e participa por um ano desse espaço que eu acabei de mencionar com tudo que ele oferece aqui. Ok? Gente, sem palavras, né? Sem palavras. Não é de graça, porque eu não recebi isso de graça. Né? Eu recebi a salvação de graça. O dom do Espírito Santo de graça. A plataforma, os estudos, seminários, simpósios, faculdade... Os profissionais que trabalham na empresa, dezenas, nada disso é de graça. Mas eu tenho certeza que é um valor que você que queria ter ido para a Escola da Cultura Bíblica e não pôde, que já foi um valor bem acessível, mas você não pôde, acontece, você pode agora. E inclusive é um valor que você que é aluno da Escola da Cultura Bíblica pode também ser integrante do Clube HR, porque são coisas diferentes. Tem coisas que só acontecem no Clube HR. É a mesma coisa que a Escola da Cultura Bíblica? Não. A Escola da Cultura Bíblica é um curso avançado. Avançado. 9,70. 12 vezes 9,70. Uma vez só, R$ 97. Ok? Meu propósito é abençoar vidas. Meu propósito é abençoar ministérios. É meu trabalho. E eu tenho a honra, a alegria, a bênção de ter na minha vida ministério, vocação e profissão convergindo. Convergindo. Isso para mim é uma alegria. Deus me deu essa alegria e ninguém vai tirar essa alegria de mim, só Ele. E eu tenho certeza que Ele não fará isso. Então, é isso. Eu quero realmente abençoar você, eu quero realmente derramar sobre a sua vida. E quando você começar a investir no seu ministério, você vai começar a ver os frutos acontecerem. E os frutos vão acontecer na medida em que você investir no seu ministério, como eu invisto no meu. Só nesse momento, eu estou fazendo três cursos diferentes. Na verdade, dois cursos diferentes e uma plataforma parecida com o Clube HR, né, que é a plataforma onde a gente tem os vídeos. Mas são três investimentos diferentes. Porque quem cessa de aprender, cessa de ensinar. A gente não pode cessar de aprender. Bom, gente, como tá todo mundo aqui, né, pedindo para eu falar sobre o link, eu vou dar um pulo lá pro final da história e vou dizer para você que o link, ele está disponível nos grupos do WhatsApp. E também já está aqui na minha bio. Então, assim que encerrar a live, você corre para a minha bio e você já acessa o link. Vocês sabem que há uma garantia de 7 dias para quem quiser desistir. Pagou, acessou, não gostou, pede para sair, mas não tem ninguém aqui com problema, né? Todo mundo aqui sabe o que é da vida, então basta você ouvir o que eu estou dizendo que tem lá, entrar, conferir que o que eu falei é e pronto,
e permanecer investindo naquilo que você acredita. A minha equipe, ela preparou aqui para mim perguntas que normalmente vocês fazem e que eu já posso responder para que ninguém tenha dúvidas, ok? Pastora, eu já estou na Escola da Cultura Bíblica, posso entrar no Clube HR também? Eu tenho uma palavrinha bíblica no final para a gente orar, tá? Claro que pode! Escola da Cultura Bíblica é um treinamento mais aprofundado, completo, por isso o investimento para entrar é um pouco maior. Mas no Clube HR você encontra conteúdos exclusivos e uma proposta diferente. Pregações, lives e tal, que só fica lá. Inclusive, essas lives que eu disse do assunto do mês, live da virada, live das pastoras do Brasil, tudo isso você só vai encontrar lá. Pastora, quais são mesmo os presentes? Emoções saudáveis e restauradas, casamentos fortes e prazerosos, equilíbrio ministerial e as primeiras 30 pessoas vão ter direito ao intensivo no livro de Tito. Esse último bônus é só para os últimos 30. Primeiros 30. Então, se você quiser, é a hora. Acesse agora o link que está aí na bio, o link que está na descrição do vídeo, o link que está nos grupos do WhatsApp e acelera. Até que dia eu posso entrar por esse valor? Preste atenção. Para receber aprofundamento no livro de Tito, primeiros 30. Tem que correr agora. Para receber os bônus, 24 horas. Acelera. E nessa promoção, não dá para pagar um café, gente. Você tem até sexta-feira. Mas se você já quer começar a usufruir de tudo que tem lá, entra hoje. Entra hoje. R$97 ou 12 de R$9,70. Eu sei que está acessível para todo mundo. Quem vai ou quem já está, hashtag eu sou da turma da palavra. Eu sou da turma da palavra. Eu sou da turma da palavra. E vamos terminar com a Bíblia. Porque se eu terminar essa live sem a Bíblia, eu não sou eu. Eu amo a Bíblia. Quem ama a Bíblia também, hashtag, eu sou da turma da palavra. Gente, eu amei esse aulão. Amei. Se entrar 1.000 alunos hoje, eu vou fazer uma festa. Se entrar 100, eu vou dizer aleluia. E não é o caso que já começou a entrar? Se não fosse ninguém, eu digo pra você. Como eu fui alimentada nesse aulão, eu amo ensinar a Bíblia. Eu amo ensinar a Bíblia. Mentorear você vai ser um prazer. Ter você na nossa plataforma, aprendendo, crescendo, perguntando. É muito bom. É muito, muito bom. Eu vou fechar com o texto bíblico. Deixa eu acender a luz, porque antes o iPad estava dando um clarão aqui. Meu Deus, eu tô indo quase até meia-noite. Não tem jeito, não. Eu sou demais. Eu não tenho horário, né, gente? Pra terminar, o pessoal já tá entrando, hein? Salmo 119. Muito forte, tá? Versículo 157. Em diante, versão King James atualizada para a gente fechar e a turma da palavra entrar no Clube HR. Numerosos são meus perseguidores e adversários,
mas não me afastei das tuas prescrições. Gente, agora é de doer, tá? Vi traidores da fé e senti desgosto, porque não guardavam a tua promessa. Vê quanto amo os teus preceitos. Vivifica-me, Senhor, segundo o teu amor. O princípio de tua palavra é a verdade. E todas as tuas justas decisões são para sempre. Nós estamos vivendo tempos em que muitos estão traindo a fé. E sabe por quê? Porque não guardaram a palavra. Mas a nossa oração é que o Senhor nos ensine a amá-la. Nós não queremos ser traidores da fé. Nós queremos ser amantes da palavra. Te espero no Clube HR, a turma da palavra, uma comunidade para você se sentir aquecido, recebido, ressuscitado e sair pronto para abençoar outras pessoas, para que elas se levantem também no poder do Espírito Santo. Pai, eu quero te glorificar por essa noite tão especial, por tudo que o Senhor fez e por tudo que o Senhor ainda há de fazer. Que no nome de Jesus pessoas sejam despertadas, restauradas, trazidas. Eu oro em o nome de Jesus. Amém. Beijo, gente. Deus abençoe. Eu não sei o que ocorreu aqui com o Instagram, que eu não estou conseguindo mais ter acesso aos comentários de vocês, tá? Eu não desativei, mas eles não estão aparecendo na tela para mim. Entretanto, recebam o meu beijo, meu carinho, meu abraço. Eu quero dizer o quanto vocês são abençoadores. Espero você, que é da turma da palavra, na turma da palavra, Clube HR, uma assinatura anual, um ano comigo, R$97 à vista, ou 12 vezes de R$9,70. Vem viver esse novo tempo de crescimento e de aprendizado. Deus abençoe.